7 months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on. E aí galera, bem-vindos ao meu canal Batman Games. Estou trazendo um novo capítulo aqui de Valiant, né? O que eu achei aqui? Restos de estilhaço de granada, ok? Então eu tô jogando com a Anna. Eu parei exatamente nessa parte. Ah, eu vou ter que salvar esses soldados aí, né, que estão feridos aí, certo? Eu acho que eu preciso de alguma coisa para cortar a árvore aqui, né, para derrubar aquele cachecol lá em cima. Ó, mais um item achado aqui, ver o que que é. Manual de enfermagem, certo? Vambora. Então, o que que tem aqui? Mas tá precisando de um serrote aqui. Então, o que tem no armário? O que que é isso? Hecatombe. Ah, tá. Eu não peguei? Ué? Ah, tá. Mesmo de ser... Ah, certo. E aí, tá precisando de um serrote. Vamos ver se eu acho esse serrote aqui. Aqui. Antes de curar o soldado aqui, eu vou cortar aquela árvore e pegar o cachecol que tá preso no galho aqui, ó. Certo? Aê, filho. Peguei aqui, vambora. Vamos curar o soldado, né? Pô, mas eu esqueci o que? Eu esqueci o serrote, velho. Começou, hein? Começou a atrapalhação. Cadê o serrote? Tá aqui, ó. Depois eu pego esse cachecol aí. Não sei se é cachecol, né? Tô falando que é cachecol, parece. Vambora. Aê, agora sim. Vamos fazer a sequência certinha pra não errar, né? Pra ele não sentir muita dor aí. Tá serrando, hein? Cruel. Nossa, mãe. Precisa ter coragem. Aí, sequência certinha. Aí, mais um soldado curado aqui. Então vambora, pegar o serrote, né? Pegar o serrote não, pegar o cachecol, aliás. Pegar serrote. Ó, o pombo, ele dá algumas dicas aqui, ó. Deixa eu pegar o cachecol, né? Levar comigo aqui. Aí. Ah, o que que é isso aqui? Tá precisando de quê? Ah, ele tá precisando de uma muleta. E o outro aqui tá precisando de água. Então vamos lá. Aqui tem um cano, ó. Eu reparei. Tem um cano de água aqui, ó. É só puxar aquela cordinha. Sem mistério, hein? Aqui, ó. Beleza. Vamos pegar o frasco e dar água pro cidadão lá, pro soldado lá. Tá lá. O pombo novamente dando as dicas aqui. Não vou olhar, não, já sei o que que é. Ah, exatamente. Só levar o pote com água pro soldado. Aê. Ó, um item escondido aqui. Vamos ver o que que é. Pratos de lata com buracos, certo?
pegar o cachecol. Vamos dar uma verificada aqui, ó. Mais um item. Que é isso? Carta de um soldado prussiano. Um monte de corpos aqui, ó. Mutilado. Nossa, cheio de mosca. Cruel, né? Ah, precisa de uma cruz de madeira. Esse, infelizmente, não deu pra salvar. Já era. Mais um soldado aqui. Vamos ver o que esse soldado tá precisando. Ah, acho que ele quebrou. Quebrou o braço. Vamos lá, fazer a sequência. Certinho. Ah, sem errar, ó. Beleza, mais um soldado curado, né? Então vambora. A cruz tá aqui, vamos dar uma verificada pra cá. Se eu acho mais algum item, achei aqui. Que é isso? Achei todos os itens, né? Pente para piolho. Ô, louco, mano. Então eles recontam sua guerra perdida com os ratos e piolhos nas trincheiras. É, rapaz. Piolhada do cão, hein? Vamos levar a cruz aqui, ó. Daqui. É, infelizmente, não deu pra salvar, né? Ah, aqui ó, a pá vai servir como muleta pro cidadão lá, né? Pro soldado. Vambora. Já vai, filho. Calma. Cheguei. Aê! Mais um aqui. Tem mais um aqui pedindo socorro. Vamos ver. Nossa, ele tá aqui no meio dos corpos aqui. Caraca. Caiu aí, hein? Vambora. Vai aplicar anestesia. Com a pinça. Com certeza deve ser algum estilhaço ou bala, hein? Bala, hein? Caraca. Então, não vou errar a sequência pra ele não sofrer muito aqui. Aê. Ok, salvei, hein? Mais um. The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Anna got en route to warn her father about the imminent danger. Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens. The deadly gas was already... Ah, o gás letal já havia sido lançado aqui, ó. Estamos correndo aqui, né? Então eu vou ter que salvar. O que, que é? Ypres, uma cidade em ruínas. Ah, tem gente pedindo socorro aqui, ó. Menininha. A mamãe tá lá, ó. Deixa eu salvar a mamãe dela. Vamos lá. Olha lá, tá mal lá, hein. Achei um item aqui, ó. O que que é? O que que é isso? Carta de soldado escocês. Beleza, então vamos salvar a mãe da garotinha, né? O que a gente pode fazer aqui? Ai, coitada, meu. Tentar salvar, né? Massagem cardíaca. Vou errar pra... Aê. Salvei, hein? Tá bem. Aê, beleza? É isso aí, Ana.
Mandou muito bem. Merci. Oh. O que, que ela me deu aqui? Ah, me deu o quê? Um pião de madeira. Eu jogava muito, hein? Legal. Vamos descer aqui. O que, que a gente conta pra cá? Tem nada? Tem nada. Aê, menininha. Sua mamãe, ó. É isso aí. Vamos ver aqui. Tem gente pedindo socorro. Só tô ouvindo os berros. O que, que é? Ah, a chave tá aqui, ó. Certo. É o gás lá, né, vilhão? Não dá pra passar, não. Ó, tem gente lá embaixo presa. Ah, achei uma engrenagem aqui. Nossa, o cidadão acho que morreu, hein? Veio daquele gás todo. O que tem pra cá? Tem nada pra cá? Não. Tem alguma coisa? Não. Ah, eu vou ter que... Certo, acho que eu vou ter que fazer esse sino funcionar, hein? Pesado, hein, Ana? Fazer exercício, hein, Ana? Malhar um pouco. Ah, a engrenagem lá em cima. Só bater no sino que ela cai, ó. Ah, beleza. Agora eu tenho que fazer a sequência certa aqui. Pra ativar o sino, né? Certeza aí não é, né, filhão? Opa, acertei no rabo. Foi na sorte, hein? Na cagada. Ah, agora entendi. Ah, o sino serviu como uma escada pra eles, ó. Legal. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Tem aqui embaixo. Tem uma alavanca. Ah, abriu a janela. Olha lá. Ô, oh, você tá vivo ainda, filhão? Porra! Sorte, hein? Vou salvar você aqui. Nossa, quebrou a perna, velho. Caraca, mano. Aê, certinho. Não vou errar, não. Aê, o que ele me deu aqui? Ele me deu um item, ó. Bengala quebrada, certo. Então, aqui acho que não tem mais nada. Não, vambora. Aí, salvei o cidadão. Qual que eu vou passar aí? Não tem como, né, velho? Será que tem alguma passagem aqui embaixo que eu não reparei? Ah, tem! Onde tá o cidadão aí, cara? Olha a portinha aqui, ó. Olha aqui, bem no meio, ó. E vacilo. Epa! Ué, esse não pegou mesmo, hein? Bom, aqui eu vou precisar de uma alavanca. Certo. Será que tem alguma coisa pra cá? Não. A porta, vamos investigar aqui primeiro. Tá bem empurrada. Ah, certo. Ele é pedindo socorro lá. Vamos dar uma olhada no segundo piso, né? Se dá pra fazer alguma coisa. Opa, um armário. Nada no armário. Outro armário aqui. Mais um item. O que é isso aqui?
pinico, certo? E pra cá, será que tem alguma coisa? Que é isso? Caiu um quadro e deixou uma chave aqui, ó. Ah, beleza. Bom, não dá pra salvar a mulher porque eu tenho que dar a volta, né? Então não tem como achar um jeito pra salvar ela, ó. Não tem como salvar ela agora não. O que é isso aqui? 2-6, combinação, hein? Acho que é algum cofre, com certeza. Aqui acha. Ah, beleza. O que é isso? Vamos ver. Câmera estereoscópica. Uma câmera que captura duas imagens em chapas de vidro. Legal, velho. Outra combinação aqui, ó. 1-4. Ah, e outra combinação aqui, ó. 3-8, ó. Legal. Ah, eu sabia. Então, a primeira, se eu não me engano, é 1-4. A segunda é 2-6. E a terceira é 8. Ah, certinho, hein? Beleza. Um monte de projeto aqui, ó. Tudo barão, hein? Mais um item aqui, uma fórmula. Fórmula química. Um armário. Alavanca, ó. Certo. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Agradeço desde já os meus inscritos, tá? Em breve o meu filho Rafael estará postando algumas vídeos também no meu canal. Ok, galera? Eu quero que vocês deem uma força pro meu filhão Rafael. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Não se esqueçam de se inscrever. Até a próxima vídeo de Valiant. Fui.